Agradecer também meu brother, que é o Batman Saúde, rapaz. Cadê ele? Eu vi ele ontem à noite, vi ele agora há pouco. Tá ali? Esse é o que é o mentor da situação. Vem cá, moleque. Tu é o mentor da situação. Você é o cara, entendeu? Te adoro demais. Você é um cara gente boa demais. Entendeu? Esse é o cara. Ele que fez a cachorrona até o último parafuso. Certo? Aê! Você é Parabéns! o cara, moleque. Batman Saúde.